return safely to the base. Good luck to all units. Roger that. Só joga de arma no recall, boatos. Let's move out. Tá, não, aqui não tem recall, caralho. Aqui tem. Tem sim, não tem nada, tá maluco? Caralho, como é que você tá jogando assim, cara? Por que que tá assim? Vai quadrado, pô, vai quadrado, pô, vai quadrado. Não, eu vou ficar aqui. Morto, Tem cara. bomba da escada aí, ó. Show. Não fez nada, cara, qual foi? Vai de nitro, vai. Não é porque falte tudo não, cara. Eu não gosto de ficar assim não. Deixa eu ver, deu onde? O cara lá, Ó, eu falava pra escada, caralho. Quantos vão estar na escada, cara? voltou, 50? voltou. Tô morto, cara. O Valkyrie tá roupado, cara. Mission failed. Blue team wins. Let's move out. Fire in the hole. Tá direita, cara. Boa. Sai, cara. Sai, mano. Fico, pode ir, Kai. Mano, o moleque fica do meu lado me travando, cara. Tá bom, não vou falar nada. Beleza, Vou marcar avançando. B e vou ficar base. Ele tava no bagulho. No pilar, segundo pilar. Boa. Entrei, cadê você? Mission clear. Red team wins. Let's move out. Faz pé não, faz pé ali no verde pra mim. Faz pé no Passa, verde. vem, Tá escada e É, o moleque não vem, né, cara? calma, eu passo pra ele, Fica aí, fica dando a... Vem, Kai, vem, Kai. Na verdade é você, moleque. Vai tomar no seu cu. Cadado, cala a boca. Ah, não, o Kawhi não vai fazer isso, cara. O Kawhi é CF, na moral, cara. Buddy joined your channel. Tem que ter CF também, Kawhi. Dei ban na escada, dei ban. deu ban. Esse tá ban. Aí avançou Belong dando em cima da caixa. Boa. Apertei Tá Ctrl ban na S, escada. vai se Tá fuder. ban na escada. É o louco, tá ban. Ele saiu da escada já, cara. Deve estar de cabelo lá de coquinho, lá no fundo lá. Olha lá, tá de coquinho. Boa. Boa. Oi, B. Mas Parar aqui na solta da sua escada. cara. Puxa lá com eles, retardado. Estão na base? Vocês estão namorando, cara? Estão de mão dada? Porra. Porque eu matei o cara na escada e eu achei que vocês estavam juntos. Vocês ficam na base. Vai perder uma hora. Vai. Gole. Não adianta porra nenhuma, cara. Vai que tá escura. A nós não bota porra nenhuma. Olha lá, portão já. Tô rodando pro longe, tá no portão. Não dá cara, ô Maza. Já ouvi. É um cagão, cara. Vai pro longe, vai pro Eu longe. tô no mangue, tô no Pô, mangue. fica aí, fica dando punch, pô. Tá em cima dele, ó. Ó a bomba. Boa. Mission clear. Red team wins. Ah, vai sair suado voando.
Fire in the hole! Errei a porra. Eu vou dar... Ah, trancado, cara. Fica aqui, o... Fica alguém comigo, me dá cover, o moleque tá apontado aqui, peraí. Eu sabia que ele tava ali. Boa. Tô olhando. Tô olhando o B, cara. Relaxa, o B tá aqui. Tô na short falso. Nada. Escadas? Vai, taca a bomba. Não a bomba. Ah, mas vocês vão ter que entrar primeiro. Pra mim poder Taca a bomba, Truque. Taca a bomba agora. Não tá lá. Pode tacar. Taca e sai. Em cima do plano, travado. Primeiro pilar. Entrei, Portão, plano? portão. Primeiro pilar. Tentando pro longe. Tentando lá no container. Bomb has been planted. Boa. Tá no primeiro pilar, tá? Esse tava primeiro pilar. Fica aí, fica travado aí. Não, mano, pode ir pra lá, o... Tô olhando pra trás aí. Passava aviso. Tô contigo, tô ligado. Clear. Vai. Red Que team round, wins. hein? Luca, ele avança todo o round na escada, né, mano? Eles vão avançar. Eu sempre no quadrado, uma hora eu fiquei aqui, ele avançou, eu peguei ele. Só que avançando de faquinha na mão, fazendo gorte. Todo feliz. Tô pegando tudo de Eu gosto de costa. pegar todo mundo de fora. Quando ele viu, tava uma pedra ali. Só tomou um tiro na barriga e faleceu. Dentro do plant, cara, eu não acredito, velho. É tudo gordo jogando esse bala lá não, cara. Ele tava no meio do plant. Esse cara tem dois de cara. Olhei o campo. O louco tá morto, o louco tá morto. Eu acho que a TD... Eu vi. Você pegou, mano, no short falso. Tô na short falso de novo, tô na short falso. Fica aí, cara. Faz a mesma tática. Deixa eu tentar brincar. Ah, ajuda esse Escada. cara. Não pode ver, calma, já vou parar, cara. Que isso? Volta pro Atlas, volta pro Atlas. O louco tá morto. Taca na short, taca na short. Não, taca na long que eu vou comer uma short. Vai, taca. Tem que explodir. Só tem esse... Portão. Calma, eu tô no Z, eu tô de shift. Vai pro B, ô. Boa, truque. Toda Portão hora. é do Zoc, é do Zoc. Pode matar o do B, matando o B. Mata, Cláudio. Boa, vai pro B. Vai pulando, Cláudio. Bota pro long, fica no long, truque. Ó, já tá no... Já tá Pode matar. Boa, time. Que isso, que Red round, team cara. wins. Highlight. Aham. Ele tá dando pé e tá ficando no falso da escada. Let's move out. Vou lançar a escada direto pra escada. Cuida aí. Ó os Zoc, estão dando a vida, hein, meu É jogar com pé. Um tiro. Ah, matei já o louco. Com 17. Com 17. Não tem ninguém avançado na escada? Vem pra mim, vou tentar brincar lá. Peraí. O último que tava avançado eu matei. Você avançou outro. Não, o Chemist avança também. Prateleira. Tava prateleira. Ó, me cagou, é o Zoc, cara. Só que caga HS demais.
Tá na partilheira. Não dá cara, mas eu tô morrendo, Meu cara. Deus, Falei, cara. Ah, eu larguei, Eu nem apontei mano. pra ele, deu pra fire, cara. Mostrando escada os vamos lá. lotes, mostrando escada os lotes. Quadrado. Travado dentro do plant. Plant B. Olha o A, cara. Acho que é só o parazinho. Quer rushar o A? Vamos rushar o A. O Clô taca a bomba no long e o cara taca mas short. tá vendo que tu apareceu metade do corpo Vai, dele. vem Ele A, tava- vem ele tava Cai, avançando. taca short. Como é que é? O que eu faço? Você taca no long. Ah, Over, foi mal, over. cara. Foi mal, foi mal. Tá, tô bem house, cara. Não dá. Over no long de primeiro não dá. 38. Dá pra cá. Pô. Quatro HP, pode HP os lock, 4 de HP os lock, 4. Peguei. Tá lá, cara. Meu Deus, cara. Eu dei 2, 3 tiros nele de PT, cara. Pera aí. Ele tá um pouco rápido, cara. Eu dei 2 ou 3 tiros de PT nele. Bomb has been planted. Caralho, esse gordo filho da puta. Pode PT nele se chegar muito perto, cara. Tá bom. Ele vai dar a volta. Fica esperto na portão aí. Tô com 40, mano. Ele deve estar no portão também. Ó, Tá 40 no também. Tomei bomba, tá no portão. Fire in the hole! Volta, Aí, volta, bomba, volta. cara. Nossa, Mission o clear. moleque já Era tá- mais um tiro, cara. Deu HS. Já viu? No round que eles vão achar que nós vamos defender, nós ruxa, cara. É assim. Tá. Caralho, essa amiga tem uma tatuagem no Vai, braço, vai, agora que eu vi. passa, que pariu. Parar, taca aquela bomba, eu vou morrer. Olha, isso é muito... Pode 76. sair, Amazon. Pode sair já. Cada, eu acho. Voltou. Ah, morri, cara. Tô voltando, eu vou pra lá, cara. Eu vou pra lá. Kawaii, se eu ouvir avançando, tá com a bomba aí, avisa que eu vou apontar. Eu não lembro, cara. Tá apontado, não apontei numa short nem no long, cara. Ah, nossa, hein? Ó, ponta do B. Fire in the hole! Tá, então passa por 3 barril, Mario. Não, passa não. Fica assim, deixa. Não. Fica Passa, avançado, cara, boa. passa, já mostrei. Passa e tu volta, cara. Por que ele vai passar 3 barril se tu já tava sabendo uma... Nossa, ele me deu um uma bala. prefire, cara. Tá aí, já tá aí. Dentro do plant, dentro do plant. Plant e indo pro B. Bomb Ah, ele me has deu um been planted. prefire, cara. Tem uma bala também. Lancei o quadrado e fiquei marcando, igual você fala pra fazer. Que azar. É do filtro. Mission Pariu. failed. Vai pular lá, Não, me deu um cara. Vai pular, prefire no ar, cara. cara. Como é que ele viu? É. Quando eu não quero ir voar, eu só pego ele pra voar. Mas eu não passo, Amazon. Nossa. Eu tô no 3 barril, tô 3 barril. Ah, cara, Três não, bombas deixa. Bomba no ar. Bugou a boneca ali naquela bosta. 4 bombas Escada. no ar, 4 bombas no ar. Assim, cara. Faço bomba, então vem Vem pra aqui dentro olhar da o Belong, eu vou ficar no coquinho aqui pegando esse cara. Show. Boa. Olha o A, cara. Tem ninguém não, Jó, tem mais ninguém no... Tá lá. Com 14, tô com 14. Me dá esse anel close. Ah, cara, volta aqui, cara. Tô olhando, cara. Não. Tá fraco 3 mesmo.
Se você quiser deixar o aço comigo, ó. Dominar fudeu, cara. Tem aqui no Belonha. Usei. Peguei. Entra. Cara, eu só tenho um tiro, cara. Entrou? Entrou. Ponto escada e circular. Uma pouca alta esse aí. Ponto escada. Taca. Apontar pra esquerda. Tem os três juntos, truque. Eu peguei o único que eu acertei. Tá, saiu só um tiro, cara. Nossa, passou do lado, Red team mano. wins. Vou pegar esse carro. Basta 3 barril, Chloe. Vai, sobe. Passou o parazinho. Peguei já. Passou o parazinho. Ah, já rushou, cara. Não dá, né? 40. A shot, eu acho. Passou outro long, cara. Ah, shot. Caralho, tem um enralto. Olha esse bala, cara. Pô, esse doido não joga nada. Ó, tô com 20 HP, cara. 20. Bomb has been planted. Mano, tem que ficar sniperado, 3 cara. Não dá. MM. Tem outros, cara. Vocês acham que é fácil jogar? Então fica os dois CNAB e 3 Perfeito, rifles lá, eu tô cara. falando pra Red isso, team cara. wins. Fica 3 rifles lá, Pô, eu então. não falei que eu ia Se pegar ficar, pô. respawn, se pegar respawn, Três passa, de cara. criar, Só passar. É que o Pará taca aquela over, cara. O Pará taca over. Vocês não... Aqui, os caras daqui não entendem, ó. Vou olhar a escada. Rushou. Nice shot. Ah, cara. Pensei Tô que tinha dentro do mais. Z, mano. Passou uma Nem shot, cruzei. cara. Passou uma shot, cara. Ai, vou morrer aqui. Ponto da O Pará tava pelo Z, o Pará. Ah, me deu prefire, cara. Tá na caixa do Z aí. Boa. Tava no hall. Não Ele tava no hall. long. Caraca. Tá lá com o truck, tô Avança, Nossa, Não, morto. cara, não. o cara bate no Mission clear. Que prefere que ele nem você, truck. Aí você ainda que tá bom. Porra, pega a foto da hora. Ai. Não vai nem dar. Rushando o Pará. Passou? Não sei, cara. Eu virei de costas pra correr. Ele devia pular até no fogo, Headshot. Só que não. Aponta, vem ver se ele tá no falso. Aponta, tu. Tô apontado. Não tava Você não lá. tá no falso, você não tá no falso. Ai. Não avança vocês dois, cara. Morreu Fica dois, nesse fudeu, clipe. cara. Pô. Meu caralho, vai postar. Beleza. Mission clear. Tá mais avançado, por que eu vou pular, cara? Aquele é ninja. Ah, com o Kawhi tem mais 4 pra ele matar ainda. Ele tá com boa avançada. Puxando de novo, cara. Porra. Puxou não. Tá aqui no B. Ah, ele só dá cara. Fica, mano. Vou lá ver. Ah, é. B, cara. Fica aí, Shane. Fica aí, Shane. Ah, não deu, cara. Foi mal. Joga Tem bomba. bomba. Não tenho bomba. Tem mais. Acho que é tudo B, cara. Eu vi os 4. Não tem bomba, cara. Eu já tô falando. 34 igual, 34 Ai, igual. cara. Tem que cara, da frente não. PT, vai de PT no Calma, cara. Porra, eu vou xingar vocês, cara. Vai dar humilde. PT nele. PT. Calma. Quanto de HP? 82. Acho que eu visei, eu acho que eu visei. Aí, cara.
Bomb has been planted. Ó. Arrufou? Não. Eu tô 20, cara. Red team Porra, você wins. tem que calar a boca, cara. Pelo amor de Deus, fico falando. Let's move out. Vamos segurar os kills, que agora eu acho que vai ser. Dando acho os olhos, cara. Eu nem fiz os dois. Puxou já. Ah, deixa eu usar aqui o move. Peguei. Foi esse, só foi esse, só foi esse. Vem pra short, Mazo, vem pra short, Mazo. Fica dentro da shot e fica em cima, beleza? Vai, eu vou ir pro B, cara. Eu vou pro Não, B. não, relaxa, Koi. Fica aqui, cara. Tô segurando bomba na escada. Na escada. Vai avançar aqui a Hall. Tô avançando a Hall. Avancei Hall. Escada. Escada. Mission clear. Blue team wins. Roger that. Let's move out. Caralho. Não, cara. Não, cara. Nossa, 10-2, 10-4. Ah, acertei. Ó. Ah, o Royal tirou pulando, cara. Como assim? Passou? Sei. Não. O Marcos tá falando. Tô um. Nossa. Acho que foi. Vai, eu acho. Vai voltar, vai voltar. Voltou. Boa. Tem do shot, avançou long. Mission clear. Blue team wins. Os caras não entraram na mira. Pô, você viu? Explodiu a cabeça do louco. Eu achei que tinha sido o Marcos, cara. Eu tava telando ele mata um, ele vai meio que vai pra voltar assim. Você daga esse. Meu Deus, só veja a bomba, a cabeça do cara explodiu. Ai, o cara tá com 3 overlong. Eu achei que ia dar multi-kill. Voltou. Quase, mano. Aonde? Entrou A. Quadrado. A Hall, avançou Hall. Tá no C. Você? Aham. Não, ele tá no perto do bairro. Fala que cai. Nossa, Mission tá de clear. desejo. Blue team wins.